Mano do céu! Todo mundo sumiu! Mano, não faço ideia. Opa! Opa! Já... Deixa eu ver quem tá aqui, que eu não sei. Mano, deve ter gente aqui por baixo. Opa! Boquinha Channel! Ai, toma! Fica no chinelo! Eu esqueci que você tava com a lanterna, mano. Muito boa noite, rapaziada! Aqui na nova casa Hunters 4.0, mano. E hoje eu vou fazer o seguinte, mano. Uma brincadeira muito massa, um esconde-esconde de noite, tá ligado? E vamos ver qual que é o melhor esconderijo dessa casa. Vamos ver quem vai se esconder melhor. Mano, de verdade mesmo, eu vou começar sendo o pegador e a gente vai se esconder nos melhores lugares dessa casa, tá ligado? Eu tava muito ansioso pra gravar esse vídeo, não vi a hora de chegar de noite, porque, mano, aqui tem muito lugar top pra se esconder. E, ô, Boquinha, fica atrás desse negócio pra ver se dá pra ver você. Mano, já não dá pra ver. Juro, já não dá pra ver. Sai daí. Mano, tá impossível, parceiro. É, vai ser nível hard. Mano, nível hard, mano. De noite é nível hard. Tá preparado? Bora. Ô, vamos fazer o seguinte? É. Não vale dentro de casa, só vale ao redor dela melhor. E fora. É melhor, né? Porque, mano... Tem muito lugar pra se esconder. E é o seguinte, não tem aquele bagulho... Sem lanterna? É, sem lanterna. O cara que se salvar é o pegador, tá ligado? Ai, mano, tem pique-esconde. É, tem pique-esconde. É esconde-esconde normal. O cara que se salvar é pegador? É, porque é o legal, não é? Eu não quero ser pegador, não. Ah, mas tem um pique-esconde daí. Isso, vai ter um pique-esconde. É um esconde-esconde normal, não é aquele core soft. É legal se esconder. É, legal se esconder, mas é também legal... Pegar, né? Pegar. Você se salvar também. Se salvar, isso. Então, mas você vai se salvar pra pegar os outros. É, é o mais massa. É o mais massa pegar os outros. É, pegador? Todo mundo quer ser pegador. Você não quer ser pegador? Não. Você quer se esconder? Por isso que é solteiro, né? Mano, então vamos começar. Esconde, esconde, nível hard na nova casa do Caçador de Lenda. Mano, se esconde bem. Aqui pode ser o pique? Pode ser? Pode ser. Aqui é o pique. Lá dentro, lá pra nossa. Ah, não. Aí na hora de correr vai virar mucuveira. O bom aqui, porque a pessoa que tiver daqui já se salva. Não tem salva o mundo, demorou? Show. Não é o último no salva o mundo, não. Então demorou, então. Vamos todo mundo se esconder, eu vou procurar vocês. Tá preparado? Vamos começar então, eu vou contar até 50, bora. Rapaziada, todo preparado então? Bora. Ó, se escondem, lembrando que é o tradicional, tem que voltar lá e bater no pique, hein? Não vale na casa, né? Não vale, não vale na casa, isso, tem que se salvar, Boquinha. Vai, eu vou contar até 50, hein? Vai. Ai, minha cabeça. Eu vou me esconder no lugar tradicional, que eu acredito que é o melhor. Que eu já me escondi nas sombras e aqui mais ninguém me pega. Já era, tô na sombra, papai. Aqui vocês acham que eu nunca toco? Eu nunca vou olhar aqui. Um lugar que eu achei que mamãe encontrou, porque ele tá lá pra trás, tá ligado? Mano do céu! Todo mundo sumiu! Mano, não faço ideia. Opa! Opa! Já... Deixa eu ver quem tá aqui, que eu não sei. Deixa eu ver. É o Gui! É o Gui! 1, 2, 3, pega o Gui! 1, 2, 3, pega o Gui! Mano, eu pensei que fosse o Renato, porque o Renato também tá de vermelho. Mano, eu vi só o bundinha. Eu fui o primeiro? Foi. Mano, já peguei o Gui. O Gui já... Mano, será que tem alguém aqui? Oi. Tem alguém aqui? Hã? Caramba!
Eu tô com medo. Cacete, mano, é muito difícil. Ah, não! Ah, a Ana foi. Caramba, não vi você. Agora eu? Não, agora tem que terminar de arrumar os moleques. Vai ser um dos ganhadores já. Mano, deve ter gente aqui por baixo. Opa, Boquinha Channel! Ai, toma. Pegando chinelo. Eu esqueci que você tava com a lanterna, mano. Um, dois, três, pega o Boquinha. Peguei o Boquinha. Ali, ó. Mano, vamos ver onde tem mais gente. Deixa eu ver se tem gente ali na churrasqueira. Aqui. Ou aqui. Você tá guardando alguém aí, Gui? Não. Ô, Léo. Léo. Não tá guardando. Mano do céu. Sky, conta onde que tá, Sky. Tem gente aqui? Tem gente aqui? Opa! Opa! Tem gente aqui? Opa! Opa! Quem é que tá aqui? Quem é? Ah, Renato, sai daqui, Renato! Não! Nossa! Nossa! Renato, você salvou! Não! Não! Mano, olha seu celular! Você bicudou o celular! Vira! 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 Meu Deus! Meu Deus! O Renato se salvou! Falta quem mais? A Dani! Mano, o ruim que não dá pra saber, pessoal. Dá pra ver? Nossa. Mano, o ruim que não dá pra saber, pessoal. Dá pra ver? Ai! Ai! Meu Deus, pega o Dani! Meu Deus, pega o Dani! Peguei você! Nossa, Dani, você tava ligeira pelos cantinhos! Quem que entregou? Vocês bateram aí! Caramba! Você é o Renato. Pô, vou deixar você. Eu não vou. Vou deixar você. Eu não vou. Eu sei que você falou que ia ser muito pegador. Ah, que é meu sonho, igual a África, né? Então vai. Renato. Até 50, hein? Vai, até vai, 50. Vai. Então vai. Mano, vamos esconder aqui atrás. Mano, é muito difícil. Você não tá ligado, é muito difícil, mano. Pode usar. Na hora que ele vier, né? Passa por trás. Eu tenho que passar. 50, lá vou eu! Escondeu, esconde mais. Aqui do meu lado eu tô escutando, parece uma roçadeira. No meio do mato. Morre, eu sei ir! Um, dois, três, dando em pego. Opa, escutei uma risadinha aí, hein? Opa, tô vendo você. Opa, rapaz. Ali, alguém. Salve, Gui! Salvei! Me salvei.
Ufa. Ai. Ah, o Renato ali, ó. Um, dois, três, Renato pego. Um, dois, três, Renato pego. Sai, sai, tá pego, tá pego. Tá pego, tá pego. Ai. Um, dois, três, Renato pego. Sky, quem tá mais escondido, Sky? Ui. Olha lá, Sky sai correndo lá, ó. Tá lá, Sky? Bota o Léo. Vou pra cá então. Léo, cadê você? Léo? Escutei. Sai! Sai! Segura! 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 O Léo pego! Nossa, esse foi. Você é um pouquinho. Ah, de isso? Rapaz. Caramba, vai um pouco. Ó, Joaquim. Pô. Se quer pegar a boca. Chama. Ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Eu tô meio que escondidinho aqui, ó. Se ele vazar dali, eu já... 10, 11, 12, 13, 14... Mano, eu vou ficar aqui em cima. Aqui. Aqui dentro. Eu vou ficar aqui. Pois eu sou a isca. Ih, tem um troço aqui que eu peguei na mão. Vou te pegar, vou te pegar. Opa! Opa! Fila da... Um, dois, três, e salve! Ai! Nossa, nossa. Corri, salvei! 21, salvei! Pela blusa azul. Onda sem saudade. Pega esse cara. Que saiu, vi. Rapaz, será que eu tô tão ruim assim? Só falta o Léo. Já deu, o Léo tem que ganhar essa, mano. Ah, não é possível, perder pra todo mundo. Todo mundo ganhou. Vai, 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 vai. Ah, mano. Ah, mano.
mano, não deu. Ah, aí, aí, aí. Peguei o Léo, peguei o Léo, peguei o Léo, peguei o Léo. O único. Molecada, vamos ver o seguinte então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Mano, agora ninguém vai me achar. Minuto lá vou eu. Ai, fala se não é pau, Lupinho. Renan, sai da moita, Renan, que eu tô te vendo daqui, cara. Primeiro pega o Renan, ó, atrás da moita. Mano, na moral mesmo, aqui dentro que tem algum otário. Aqui dentro que tem algum otário. Cadê os otários? Que susto. Rapaziada, eu não biso aqui não. Opa, Dani, 1, 2, 3, pegador, é? Pega a Dani, pega a Dani. Na humildade. A Dani já foi pega. Ó. Tô dando um bisu aqui de costa. Na corrida você não ganha, parceiro. Na corrida você não ganha. Você tá falando com o Isobolt. Você tá falando com o Isobolt. Um, dois, três, pega o Renato! Peguei, peguei primeiro! Eu peguei primeiro, sai fora! Sai fora que eu peguei você primeiro! Um pô! Um pô? Joaquim, um pô! Filho da mãe! Falta o Léo! Mano, Léo! Falta o Léo, mano! É o Léo, pai! Léo! Léo! Cadê o Léo? O nosso é só o Léo! Ai! Ai! Foi boa, não tava conseguindo correr, mas Léo, só aguenta correr aqui. Vizinho do céu! Foi bom, né? Foi bom, quanto você pegou? Um pouquinho, eu peguei. Três. Pô, eu faltou só dois pra pegar, quem foi melhor? Eu também faltou dois pra pegar quando eu tava. Mano, quem foi o acho que empatou, né? Eu acho. Empatou, né? Pô, é muito difícil, porque dá pra correr de todos os lados. E olha que nós nem fez dentro da casa. E a noite não fez nada. Não dá, mano. É, foi engraçado. Nossa, foi muito difícil. Esse é esconde-esconde real, né? Esse é esconde-esconde real. É, esse é esconde-esconde, né? Tipo, tradicional, da vida toda. Raiz mesmo, né? Tipo, que você vê a pessoa e tem que identificar. Quase que eu falei que você era o Renato, que estava de vermelho. Não, mas o Dunan eu vi porque ele tava de azulzinho. Eu nem precisei ir lá. Eu falei, não, já peguei já. É, porque tem que ver, olhar a pessoa e falar o nome dela. Porque se você comer bola, aí é outra pessoa, você perde. Ah, tá certo. Eu gostei de brincar. Gostou? Juventude, lembra da juventude, né? Mano, também. Rapaziada. Molecada, tudo, mano. Nossa, com todo mundo da casa? Todo mundo da casa. É, mano, com os cameramen, todo mundo, de noitão. Eu vou cair na piscina. Nossa, deve ser difícil, hein? Vou instalar mais luz aqui, Léo. Mais luz? É, vai colocar quatro luzes nessa refletor aqui. Aí, pra fazer um... Porque ali atrás é muito escuro, né? Vou pegar um airsoft aqui, noturno. Top. É legal, né? Mano, então é isso, rapaziada. Se você gostou desse esconde-esconde nível hard, mano, não teve como se salvar todo mundo, mano. É muito difícil. Esses malos aqui, ó, tudo dá pra se esconder. E é muito escuro, vocês não enxergam nada. Você tá doido, eu tava ali atrás, o Gui nem me viu, véi. Então é isso, rapaziada. Se gostou desse esconde-esconde, deixa o likezão. Se inscreva no canal se você não for inscrito. É nóis, valeu, falou e fui.